Rio, fala galera, beleza? Já tenho aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. 10 vezes aqui pra vocês, mais um vídeo da nossa série de Pokémon Evolution, sim, galera. Essa série aí de Pokémon que tá saindo aqui todos os dias aqui no canal. Então, se você não tá ligado, todos os dias tá saindo dois ou mais vídeos aqui no canal. Então, fiquem sempre ligados aí. E se você não deixou o like nesse vídeo, já deixa seu like, já comenta o que vocês querem que eu faça aqui nessa série, mano. Que é nóis, fechou? Bom, aproveita e segue nas minhas redes sociais, tá tudo aqui na tela e tá na descrição, que é muito importante vocês seguirem lá. E é nóis, galera. Bom, pra quem não viu o último episódio, eu acabei indo morar, cara, com outros youtubers, né, na casa lá dos youtubers, que vocês me pediram bastante. Eu ainda vou morar lá, né, no caso, eu tenho que levar minhas coisas pra lá. Mas o pessoal lá permitiu que a gente morasse lá, então a gente vai morar lá. E também em off, galera, como vocês viram aí no início do vídeo, eu capturei um Pikachu. Sim, galera, eu tava jogando aqui em Offerson, e olha só ele aqui, ó, level 48. Eita, ué. Ah, eu tenho que configurar meus controles. Pera aí, deixa eu configurar meus controles aqui. Opções, controles, R. Tira isso aqui daqui. Bota qualquer tecla que eu não uso esse negócio mesmo. E eita, isso aqui. Ih, define! Isso aqui eu coloco nisso aqui. Ó, aqui, pronto, dane-se. Agora sim, aí, ó. Nosso Pikachu, meu Deus do céu. A gente tem um Pikachu, um Zanguzi, um Charminion e um Oddish. Meu Deus do céu, nosso time Pokémon tá da hora, a gente tá. Mas agora, galera. Eu já marquei aqui, já peguei as coordenadas lá da nova casa que a gente vai morar, tá? Então a gente vai acabar indo pra lá e ao decorrer a gente vai upando aqui nossos pokémons, né? Porque eu necessito dar uma upadinha nesses pokémons. E, mano, só bora. E vai ser da hora, mano, mas a gente morar. Deixa eu já matar esse pokémon aqui. É, só faltou acertar. Pera, aí acertamos o pokémon. Vamos dar um de choque nesse pokémon aqui. Será que ele morre? Morreu. Morreu! Morreu, tá. Pra onde é a casa? Pra cá, né? A casa que a gente vai morar, nossa nova casa. A casa dos youtubers, dos cabeçudos. Eba, vamos morar lá. Eu também tô usando a textura aqui do modpack que tinha aqui no modpack. Vocês querem que eu continue usando? Eu não tô conseguindo enxergar. Eu já tô perto. Só vou atravessar aqui, que é GG, né? Mas, oh, tem um treinador Pokémon ali. Antes, deixa eu ver. Tem alguém no server? Tem o Parenters e o Nerdzinho tá aí no servidor. Jogando, né, gente? Tá, deixa eu subir aqui. Deixa eu ver. Ai, eu tô dando uma lagada. Como sempre, né? Olha, vamos treinador aqui. Vamos batalhar com ele. Vamos dar um teste de choque nesse Pokémon dele. Já foi fácil. Um Bagon. O que é isso? Nossa, tá. Nosso Pikachu arregaça mesmo. Beleza, chegamos na nossa nova casa. Olha. Como é o nome desse Pokémon aqui? Um Drowser. Muita gente pediu pra mim capturar um Drowser. Será que compensa eu capturar um Drowser? Ô filho, deixa eu ver na minha Pokébola. É, eu tenho uma Pokébola. Será que uma Pokébola eu consigo capturar um Drowser? Vamos tentar. Se não capturar com essa Pokébola, eu nem quero. Se não capturar, eu nem quero esse Drowser. Aí captura, tá ligado? Aí capturou. Falei o quê? Capturamos um Drowser sem querer, mas beleza. Não sei pra que eu vou usar um Drowser. Não sei nem se Drowser é bom. Mas um inscrito comentou, então eu vou capturar. Nossa, tá dando uma lagada extrema aqui, né? É porque eu nunca vi pra essa parte do mapa e tá renderizando o mapa. E é complicado, né, gente? Move tutu. Eu não sei pra que serve esses move tutu. Tá, deixa eu. Eu tô com meus itens tudo, galera, aqui, sério. E eu não tenho mais comida, não? É sério isso? É, galera, eu não tenho mais nada. Ah, não, tem um peixe aqui. Isso é pena, né, peixe? Aqui, peixe, meu Deus do céu. Tá, vamos comer o peixe. Palhaço, peixe que box, né? Que box é um palhaço. Só que sem futuro. Mas beleza. Beleza. Mano, eu tô com raiva, tá lagando. Tá, dando-se. Beleza. Olô! Olha os. Meu Deus. Um Pokémon tipo Panta. Já vamos botar nosso Zanguzi pra batalhar. Porque nosso Zanguzi tá sem batalhar faz um tempinho. Vai, acertou. Filho. Meu Deus do céu. Tá, deixa. Não quero mais. Ah! Que é isso? Slumbro. Sei lá, dança. Vou tentar batalhar com o meu. Vamos dar um Pulsat. Nossa! Pera aí. Vamos com o Drowsy. Vamos testar nosso Drowsy. Porque ele vai morrer. Provavelmente ele morre. É, falei? Oh, ele paralisou. Então dá um confunde, não sei lá. É, que você não fez nada, mas vamos lá, Pikachu. É tu mesmo, tô de choque. Dá Thunder Shock, segue logo. Meu filho. Mano, um Pokémon vai levar meus Pokémon tudo. Electro Ball. Calma.
É, ele vai levar mais Pokémon tudo praticamente, vai, Charmander. É você, dá um Dragon Race aqui. Ô, louco! O Dish, na moral, você que tá aí, que você não tá fazendo nada. Vai, vai dar mais um hit nele, vai! Vai, vai, o Dish. Eu nunca desacreditei de você. Sério. Sério, Dish. Ah, Dish, faz um tapa. O Dish vai matar um Pokémon, ó, pesão. Meu Deus, eu tenho orgulho desse Dish. Ele upou muito. Não, pera, no Mega Cray, eu vou colocar nesse Sleep Power aqui. Não sei nem o que serve isso. Eita! Ele vai evoluir! Nossa, o Dish evoluiu, gente! Meu Deus! Eu quase não uso esse Dish, ele tá evoluindo! Que orgulho desse Dish, na moral! Evoluiu. Ele é o Dish, eu vou entrar aqui mesmo, eu nem sei pra que é o Dish. Ô, louco! Ô, parece que o bichão é louco, hein? Nossa, parecia que ele ia formar um dragãozão, tá ligado? Pra Glow. É sério que ele evoluiu pra um Glow, que eu não sei nem pra que serve. Que é um Glow. Que é um Glow, gente. Meu Deus do céu, tá. Dane-se, o que é isso? Vamos chegar aqui na casa, né? Já que a gente vai morar aqui. Ah, tem seed. Eu vou colocar essas seeds aqui também. Que eu tenho aqui. Vamos matar esse draw. Ah, é, eu tô sem Pokémon. Pera aí. Ah, tem um bagulho pessoal. E aqui tá a casa dos YouTubers. Deixa eu fazer um bagulho aqui. Performance. Smooth FPS. Smooth World. Melhorou um pouquinho, melhorou. Pronto. Olá, cheguei, ó. Ô, louco, a galera tá OP. Ai. Então, gente, muito obrigado pela comida aqui, tá? Mas eu tô necessitando. Já sou da casa mesmo. Tá, gente, mas eu não vou pegar os itens e eu vou também ver. Vai ajudar a galera aqui também, né? Ô, louco. Ô, mano, olha a galera. Oh, eles têm aquela maquinazinha de fazer Pokébola. Mano, estou OP. Pera aí, o que é isso aqui? Comida. Ô, louco, galera joga demais, capricórnios, nossa, pedra, madeira e tal, ô, louco, ferramentas. Pra quem não sabe, gente, quem mora nessa casa aqui é o Kibox, o Mafio, minérios, ô, louco, tem uns minérios. É, o Mafio, o Bacon e o Rafa, o Bexlock, tá, pra quem não sabe, o que é isso? Aqui acho que é a área de mineração, beleza, novos cômodos, tem que conhecer a nova casa, né, gente? Fazer o quê, né? Nossa, mano, eu tô, juro que eu tô dia nesse lag do meu Minecraft. Mano, mas o pixel monge é tenso, gente, pra rodar, tá? Que é isso aqui? Pedra polida, apricó. Ô, louco, dá pra fazer altas pokebolas já aqui, ó. Tá, mas eu vou fazer agora, não vários ultra bom, né? Não vou fazer agora, não, deixa isso pra depois. Depois a gente vê isso aqui, né? Bora, ô, louco. Ah, deixa eu regenerar meus Pokémon aqui. Que GG, a gente tá quase completando nossos Pokémons ali. Quase, quase, galera. E, mano, nosso time de Pokémon tá ficando bom, hein? Ó, nosso o Dish que tava aquele, eu era o piorzinho, já tá level 23. Beleza. Aqui é os quartos da galera, vamos ver isso aqui. Quarto de quem? Quarto do Backlog. Vamos entrar no quarto do Rafa. E aí? Ô, louco. Vamos ver. É, aqui não tem nada. Ô, que pra que serve essa máquina? Pra com ah! É pra comprar poção. Que da hora, tá? Não vou comprar isso aqui agora. Não, deixa aí. Só pra gente vir aqui e comprar bagulho. Mano, eu odeio essas portas que eles botam, tá? Que é essa aqui? Quarta do Mafia que está embolado. Diamantes para usar. E a Fossil Machine. O gordinho tá cobrando. Pra usar mais menino. Fossil Machine. É, o cara já tem Fossil Machine. Ou seja, a gente tem que buscar diamante, né, gente? Porque pra usar o cara tá cobrando. Muita gente faz a própria nossa, né? Ah, Mafio. Quem é essa? Essa aqui eu acho que é a do Kickbox. Ô, louco, Kickbox sem nada, tá pior do que eu. Tá. É, o que é isso aqui? Bacon boladão. Ô, louco. Então, provavelmente esse quarto é o meu. Que a gente foi trollado. Os quartos estão faltando, os caras já deixaram pra trollar me. Gente, eu tô bem triste. Tá, eu já cheguei e fui trollado aqui. Vai ter vingança. Comentem quem foi que trollou, galera. Comentem quem vocês acham que foi que trollou. Mano, como é que eu vou tirar essas águas daqui agora? Será que com um balde eu consigo tirar isso aqui? Não, balde. Nem balde eu tenho, meu Deus do céu. Tá, beleza. Nossa, eu tô bem triste. Os caras já dão uma recepção dessa pra gente. Nossa, beleza. Não, beleza. Depois eu vou tirar essa água, depois. Nossa, velho. Ah, mas quem foi que teve essa ideia? Quem foi que trollou? Ah, eu vou descontar, gente. Nossa, os caras já foram até pro Nether. Pro Nether. Pegar bagulho de glowstone e tal, né? Mas beleza. Caraca, mano, nossa, tô com muita raiva, velho. Tô
Tô bem triste. Eu já chego sendo trollado no bagulho. Mas, mano, eu vou ficar com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido, mano. Vou morar aqui, vou tirar aquela água depois que vai dar um trabalhão, tá? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês curtiram, deixa seu like aí, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal, comenta alguma coisa aí. Comenta quem foi que trollou a gente, mano. Que vai ter volta, mano. O bagulho fica louco. Comenta aqui porque vocês acham que eu devo capturar aqui também na nossa série. E aí, galera, compartilha com todos os seus amigos nas suas redes sociais. Confere aí o canal que tá saindo todo dia dois vídeos. Saiu um vídeo já hoje no canal. Então, confere aí que foi do meu servidor. O IP tá na descrição. Se você quer jogar comigo, entra lá. Que é nóis, fechou? Muito obrigado a todos vocês que viram até aqui. Valeu, falou e fui!